It was an age of exploration, of conquest everywhere. Frenchmen traveled the world, teaching, learning, trading. Always the British were a threat. Their merchants took the best. Their ships strangled our trade. As Britain grew wealthy, France suffered. In the heat of summer, Napoleon landed in Egypt. Now, the East and its wealth would be ours. Egypt. Here, the sands whisper stories of ancient victories and glories. Here, Napoleon felt the history of 40 centuries upon his shoulders. "What I have done up to now is nothing," he said. "But the desert is harsh, unforgiving. Bravery alone will not keep a man alive." After taking Alexandria from the Mamelukes, France must focus immediate attention on the Mameluke leader, Murad Bey, who will rally his troops at Cairo. Killing him is essential to victory in Egypt. It's very likely that the Ottoman Empire will soon march its armies south into their Egyptian territory. The forts of Arish, Jaffa, and Acre are the main strongholds along their route, so to successfully stall their advance, you must capture each of them. Whilst the Ottoman military presence is not particularly strong in the Levant, be on your guard, as the high port will surely send reinforcements from Anatolia and Greece. These elite troops are trained in the European style of warfare and are known as the Nizam-i-Sedit. To make matters worse, the British have sent one of their most capable admirals, Horatio Nelson, to the eastern Mediterranean to block your escape routes. No French supplies or reinforcements can arrive while the British naval base on Cyprus is active. And remember that your enemies can not only attack you by land, but also by sea. Make sure all your newly acquired towns and cities are well defended so that there are no nasty surprises to check French progress in the region. Caramba, hein, galera? Napoleão Total War. Faz muito tempo que eu não trago esse jogo pro canal. Eu me lembro que a primeira vez que eu trouxe esse jogo para o canal foi há muito tempo atrás, quando o meu canal era... Eita porra, deu um arroto aqui, um soluço. Era quando o meu canal era pequeno, cara. E eu me lembro que na época, o canal... Eu nem tinha microfone ainda. Então, eu simplesmente fiz por fazer, fiz a primeira campanha. E eu não terminei a primeira campanha, que é a campanha da Itália, né? Acho que eu não terminei ela no canal, não. E eu vou estar trazendo essa campanha do Egito aqui pra vocês, né? Porque me deu vontade. E provavelmente não vai estar pegando muita view, mas aí é com vocês. Se vocês acham que eu devo continuar trazendo, é só comentar aí. Vamos lá. Basicamente, o Napoleão precisa, no começo aqui, né, da campanha, dominar o Cairo o mais rápido possível. Dominando o Cairo, eu não preciso descer pra cá. Descer é desperdício. Mas eu preciso subir e acabar com os otomanos aqui em cima. Os britânicos vão me atacar aqui em Cyprus, que é essa cidade aqui. E eu preciso me defender dos desgraçados que podem me atacar pelo mar aqui. Enquanto isso, a gente tem que recrutar umas unidades aqui. Umas milícias, uns fuzileiros. Senão a gente vai ter muita dificuldade nessa campanha aqui, cara. Vamos lá, vamos recrutar uns cavalinhos aqui. Construção, vamos fazer barraca. Vamos fazer fábrica de canhão. Melhorar isso aqui já tá. Esse agente aqui, que é o nosso gentleman, ele pesquisa tecnologia, né? Então, ele precisa estar dentro de um local de tecnologia. No caso, uma faculdade ou um prédio como este daqui, que é uma cidade. Mas a gente precisa tomar essa região aqui para ele poder ficar.
Eu tenho um outro agente aqui que é um espião. Como posso vos ajudar? Que eu provavelmente vou mandar pra cá. Vamos ver. Se a infiltração fracassar, o espião morre. Vamos lá. Como vous voulez. Será que ele vai morrer? Ó o mistério. Vamos devagarzinho, devagarzinho, devagarzinho. Não morra, espião. Completei. Consegui entrar. Beleza, 60% não é muito ruim, né? A gente tem a missão de 2 mil de dinheiro de capturar o Cairo. E a gente vai conseguir provavelmente em pouquíssimos turnos aqui. Vamos fazer um cerco aqui nessa cidade aqui. E vamos trazer o Napoleão pra cá, pra perto também. Pra ele auxiliar. Olha, eu acho que o Napoleão nem sequer precisa auxiliar esse cara aqui. Eu acho que a gente ganha isso aqui. Ele se rende em 2 turnos. Operação de siege em preparação. Instalação do campamento. Eu acho que a gente ganha desse cara aqui fácil. Ou a gente faz ele se render, né? Napoleão tem essa mecânica aqui nos Total Wars. Que no Three Kingdoms possui, né? Que é o Demand Surrender, né? Eu acho que ele se rende, vamos lá. Aê! Boa! Ocupamos a cidade pacificamente sem precisar brigar. Deixa eu ver uma parada aqui nessa cidade aqui. Eu acho que aqui tá tranquilo, né? Não precisa fazer mais nada aqui nessa cidade aqui. Estrada. Essa cidade acho que tem comida aqui. Ah, os caras não recuaram não, mano. Os caras vieram bem pra cá. Bom, basicamente essa campanha vai ser tranquila se a gente fizer tudo certo. O exército do Napoleão é bem forte, galera. Ele tem dragões, cavalaria pesada. Tem 3 canhões de... canhões médios aqui que são muito bons. São, acho que eles são os melhores canhões pra gente ter no exército na campanha. Os melhores. Eles têm os granadinhas, que são bons pra proteger flanco e jogam granadinha nos inimigos. Os fuzileiros de linha, que são nossa bucha, que a gente coloca na frente. Eles são resistentes à moral, né? O Napoleão tem umas skills interessantes, né? Ele tem grande general, que dá mais 3 de comando em batalha. Líder de homens, que... Não, isso aqui é só um negócio da história. Mais moral pra todo mundo. Ele tem mais comando quando tem artilharia e mais movimentação pra artilharias em campanha. Ele é muito foda. Então, Napoleão, ele pode até se ferir em algumas batalhas, mas... Como uma parada da campanha que ele não morre. Isso é muito legal. Escola de poesia. Acho que eu vou fazer uma escola de poesia pra poder melhorar. Não vou fazer agora, não. Vou guardar uma grana. Vamos lá. Vamos atacar esse cara aqui, nossa primeira batalha. Eles têm um canhão, cavalaria e uma infantaria merdinha. Eu acho que eu consigo acabar com eles. Vamos lá. Olha só. Olha eles aqui, galera. Simbora. Napoleão tá onde, hein? Ah, não. Esse não é Napoleão. Esse exército pequenininho é de outro cara. Vamos lá. Os inimigos têm um canhão bem aqui que pode ser um problema. Só que se a gente vier pelo meio, a gente não toma tiro. Ele vai errar os tiros, né? Aí a gente pega eles com a cavalaria. A gente flanqueia eles com a cavalaria, que é o que eu vou fazer. Vamos lá. Cala a boca. Vamos ir marchando. Olha isso. Maluco, tiro de canhão. Não acertou ninguém, não acertou ninguém. Tá todo mundo vivo. Eles vão atirar de novo. Eles não acertam a gente, não. A gente tá numa posição bem privilegiada ali. Vamos ver. Eita porra! Beleza. É muito bom, cara. Vamos lá. Eu vou destruir os canhões deles com a minha cavalaria. Eu não vou perder tempo... Eu não vou perder tempo batendo em... Atirando em...
unidade aqui não, com meus cavalos. Essa cavalaria aqui, ela usa um rifle. É uma cavalaria muito boa. Talvez eu mate o general deles, na moral, sendo muito sincero. Olha isso. Talvez valha a pena até matar o general dos caras com tiro. Não. Não. Vamos rápido aqui. Olha isso, mano. O canhão tá quase acertando ele, o amiguinho deles aqui. Canhão muito de perto vai dar merda, hein? Não, Napoleão, não vem. Napoleão não, carai. Eu sempre confundo o nome de general. Vamos lá, vamos atacar esse canhão aqui. Pra não deixar os filha da mãe arrumar o exército direito. Acho que aqui é só fazer a linha aqui certinho. Beleza, corre aqui. Conseguimos. Conseguimos acabar com o canhão que tava aqui. Vamos tirar a cavalaria daqui pra ela não morrer. Cavalaria morrer é um problema. Aqui a gente ainda vai trocar uns tirinhos aqui com os caras ali, se eu não me engano. Vamos lá. Acho que dá pra dar uns tiros aqui do lado. Vamos lá. Putz, esses caras... Olha isso, cara. É muito escroto. Vem pra cá. Opa, não conseguiu, né? Aqui a gente vai matar eles. Olha isso, mano. Minha cavalaria vai acabar com eles. Não vai sobrar nada. Já fugiu. GG, não sobrou nada. Encerrar. Vamos continuar. Só que vamos fazer um negócio. Vira pra cá. Vem o general pra cá pro general farmar. Farmar kill. A gente até que foi bem pra nossa primeira batalha, hein? Sir, our general is under attack. Como que o general tá sob ataque? Ele tá matando. Acho que é toda vez que o general entra em combate, o jogo entende que ele tá sob ataque, né? Eu vou matar tudo que sobrou aqui desses carinhas aqui. Aê, upamos de nível. O general upou um nível. Ótimo. Vitória decisiva. Beleza, vamos lá, galera. Tomada a cidade. Eu dei upgrade na fazendinha aqui. Que vai nos dar replenish e riqueza. Recrutei umas milícias. E é isso. Vamos passar o turno. Intellectual centers are the engines of learning in any nation. They allow the construction of colleges and universities for the gifted to study and advance. Ok, uma greve de complicado, né? A gente vai ter que lidar com muita greve em Napoleão. Muita greve. Ganhamos uma tecnologia de balão. De balão no campo de batalha. Parece que a nossa visão vai melhorar agora durante a batalha. A gente vai poder enxergar o inimigo mais longe. Greve. Tá pra acontecer uma greve nessa cidade aqui. Acho que é só eu ficar recrutando um monte de unidade que eu consigo impedir a greve. Vamos fazer uma estrada aqui. Estrada vai ajudar a gente a se locomover melhor. Ah, o jogo de vez em quando tem um bug, galera. Presta atenção. É um bug de som. Em algum lugar.
No caso, é essa cidade aqui. Olha isso. Eu não consegui consertar isso, tá? Se alguém souber consertar isso na internet, por favor, me diga. Ativar e desativar o som não resolve. Aparentemente. Ele faz um efeito placebo. Ele faz o som que tá bugado agora desbugar. Mas depois o som buga de novo. Deixa eu ver aqui meu exército. Eu acho que eu vou vir... Ó, bugou de novo. Cara, esse bug é muito bizarro, mano. Acho que é porque o jogo é velho, né? Jogo velho costuma ter esses bugs. Vamos passar o turno aqui de novo. Eu tô com 2k. Olha isso, mano. Eu odeio esse som, cara. Isso me faz ter que desativar o som do jogo. De tão bugado de vez em quando. Eu não tenho muito o que fazer aqui. Vou só passar o turno agora. A grana que eu tenho eu não posso sair gastando, né? Também não tem nem aonde gastar. Cadê meu agente? O agente tem que sabotar o local. Na hora que eu vou atacar. Ele pode queimar prédio. Será que ele consegue? 66%? Vamos lá. Missão bem sucedida. Beleza. Vamos passar o turno. There is unused land suitable for farming in this region. Building farms here will help the population to grow over time. Ok. A ameaça britânica. Captura a cidade de Nicósia. Nossa, lá em Cyprus. Sai fora, velho. Lá em cima. Essa cidade eu só vou poder tomar no endgame. Eu consegui recrutar os cavalos aqui. Olha o bug, mano. Que bug nojento, cara. Vamos lá, Napoleão. Ah, desbugou. É muito estranho esse bug de som, cara. Tu clica, ele dá uma bugada, depois ele volta ao normal. Daí ele dá uma bugada, ele volta ao normal. É bizarro. Vamos dar upgrade na escola de poesia aqui. E no magistrado aqui. Ótimo. Recrutar um exército maneiro aqui, mas primeiro estradas. Fazer uma milícia aqui. Próximo turno a gente ataca essa cidade aqui. There is unused land suitable for farming in this region. Building farms here. Beleza, mulher. Tem terras feitas para cultivo, já entendi. Vamos fazer aqui. Conseguimos construir a fábrica de canhões. Já vai dar para recrutar uns canhões bons. Deixa eu ver. Não, esse canhão é básico. Eu teria que fazer o nível 2 para recrutar um canhão nível mais alto que esse aqui. Eu acho que é isso que eu vou fazer. Vamos vir aqui com o nosso exército. Pequeno exército aqui. Para essa região aqui. Já vem para cá. Vamos vir com o exército de Napoleão. Olha o som bugado. Desbugou. Cara, isso é muito bugado. Esse exército aqui é bem fraquinho. Eu acho que eu consigo lidar com ele bem fácil. Deixa eu vir aqui. Meu agente, eu posso pedir pra ele sabotar o exército inimigo, né? Monsieur, vamos lá. Ok, o inimigo tem 962... Eu acho que eu ganho essa batalha fácil, mano. Vai ser nossa primeira grande batalha, galera. Com áudio bugado. Vamos lá. Aê, vamos lá. Vai ser uma batalha um pouquinho complexa. Eu tô com os canhões aqui. Deixa eu ativar os canhões. Eu vou meter tiro nesses caras daquele lado lá. Vou vir pra cá com a nossa cavalaria. Onde eu vou meter tiro no general dos caras. Acho que eu vou lutar com eles por aqui. É a melhor escolha que a gente pode fazer.
A nossa cavalaria... Nossos canhões já estão atirando ali, galera. Olha isso aqui, mano. Os canhões já estão comendo cu aqui. Esses caras aqui vão morrer aqui no meio. O meu dragão... E a nossa cavalaria, eu vou dar a volta aqui. Vamos matar esses mamelucos aqui. Enquanto a gente vai marchando aqui pra cima dos caras. Eu vou chargear esses caras aqui com cavalo. Vamos dar o máximo de dano que a gente conseguir. Olha isso aqui, mano. Chargearam a gente aqui. Tudo louco. Eles têm espadachins, cara. Eles vão tudo morrer. Esses espadachins não vão aguentar... Não vão aguentar chargear. Deixa eu destruir aquele canhão lá. Primeiro mata esses caras aqui, depois destrói o canhão. Beleza, aqui a gente ganhou o charge. Aqui foi nosso. Essas unidades da França, elas são muito mais roubadas, né? Tem essa questão também no jogo. As unidades francesas... Elas têm uma vantagem. Ok, o dragão matou aqui quem tinha que matar. Vamos vir pra cá pro meio ou não? Acho que é uma má ideia. Talvez até seja uma ideia boa. Vamos matar esses aqui que estão fugindo. Nossa, olha isso, mano. Os disparos de canhão... O disparo de canhão tá matando muito os caras. Vamos vir pra cá. Vamos fazer um arco aqui. Eu vou pra cima do general. Vamos lá. Parece que uma cavalaria minha foi destruída, do nada. Beleza, aqui é nosso. Olha esses caras aqui, mano, que louco. Vai tudo tomar tiro. Vai tudo tomar tiro. Beleza, morreu tudo aqui. Aqui também. O general tá fugindo, cara. Pro centro da... Olha que filho da puta, cara. Os dragões vão acabar com ele. Uma coisa interessante do Napoleão é que dá pra colocar os soldados dentro de casas, né? Essa daqui, essa daqui. Aí a gente acaba conseguindo matar os caras mais fácil. Os caras estão... Olha isso, doido. Os caras estão indo e voltando por causa do bônus de moral deles. Eu vou atirar aqui. Nossa, olha isso. Ah, os canhões são muito bons, cara. Esse canhão é o melhorzinho que tem na campanha pra gente usar. Vou me atrás desses malucos aqui. Eu não sei como que os dragões não estão matando os caras. Olha isso, parou de andar. Tá vindo bala de canhão aqui, doido. Vamos ver aqui.
Vamos fazer uma formação aqui pra acabar com esses caras aqui. Cadê os dragões? Mata o general, cacete. General que não vai embora, doido. Aqui também os caras não querem ir embora não, olha isso. Maluco. Aqui os caras estão fugindo também. Boa, acho que vai acabar agora, né? Correu um, vai correr outro aqui. O general correu. Acabou. Conseguimos. Acabou, vitória. Glorious victoire. Eu vou precisar recrutar mais uma cavalariazinha. Ataque! Ocupamos. Vamos consertar o que a gente quebrou. Cadê meu agente? Não precisa mais ficar aqui. Já vem em direção a essa cidade aqui. Ó, tem um exército inimigo aqui. Me infiltrei no Cairo. Ótimo. Ah, o exército do Cairo é ruim. O exército do Cairo é bem fraco. Eu poderia tomar o Cairo em 2 turnos. Possivelmente em 2 turnos, né? Deixa eu pensar. Manda pra cá essa cavalaria aqui. Acho que eu vou recrutar... uma milícia, né? Pra defender esse lugar. Porque já já pode vir um ataque muito, muito ferrado. Vou precisar de 2 exércitos nessa campanha pra me locomover e ganhar as batalhas. E 1 exército pra me proteger e patrulhar essas localizações aqui. Vamos lá. A madeireira serve para reduzir o custo de construção em prédios, né? Eu tenho navios também para recrutar, né? Eu acho que eu não vou recrutar nenhum navio agora. Nenhum. Tipo, não tem necessidade de recrutar. Agora, aqui eu preciso dar upgrade, né? Tax office. Magistrado. Eu poderia trocar também o tipo de prédio, mas não vai valer a pena. Meu exército não vai se curar nessa localização aqui. Eu acho que talvez ele se cure melhor aqui, ó. Porque aqui tem o replenish melhor. Então vamos vir pra cá. Vamos vir pra cá com esse exército aqui. É, aqui a gente se cura bem melhor. Aqui nessa fazenda aqui a gente se cura bem melhor. Faz uma barraca aqui. Acho que a barraca daqui já tá dando upgrade. Vamos fazer a do canhão aqui. Pra gente poder pegar um upgrade melhor. Ou... não, peraí. Vamos fazer um lumber mill aqui. E vamos fazer aqui nesse lugar aqui... uma cannon foundry. Uma fábrica de canhões. Porque vai chegar um momento em que os canhões são tão lentos na história. Com a nossa campanha. Que recrutar canhões é difícil. Vamos pegar aqui parte dessa milícia aqui. Mandar pra cá. Pra poder ajudar na defesa dessa cidade aqui. Senão a gente tá ferrado. Vamos passar de novo. Beleza, eu tô quase me curando aqui. O que importa pra mim são as unidades, não a cavalaria em geral. Quer dizer, a infantaria, né? Não a cavalaria. Cavalaria eu tô meio que cagando. Não me importo muito, não. Deixa eu ver aqui quais unidades eu tenho. Eu tenho 3 fuzileiros. Acho que é bom recrutar mais um. Fuzileiro. Acho que esse exército aqui já tem, né?
Eu acho que aqui é o seguinte, infraestrutura, estrada, barraca. Vamos começar a dar upgrade na cidade aqui. Eu não vou dar upgrade na estrada aqui não, porque os inimigos também vão ganhar bônus por estrada. Então, vamos vir pra cá. Dá pra derrotar esse exército fraquinho aqui? Acho que dá. Vamos lá. Tá. Esse meu exército mais fraco aqui consegue tomar a cidade daqui da região. Deixa eu ver. Não nesse turno, é claro, mas eu consigo. Vamos recrutar infantaria. Dá upgrade aqui. Infraestrutura não, desperdício. Vamos lá, Napoleon. Será que consigo tomar o Cairo? Ai, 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 ai. Cadê meu agente? O que, que eu posso sabotar aqui? Assassinar? 51% não vale a pena. 66% prejudica o prédio. Deixa eu ver. Sabota o exército. Puta merda, meu agente foi detectado. Beleza. Acabei sendo detectado na tentativa de sabotar o exército dos malucos ali. Vamos vir pra cá, pra região do Cairo. Diminui um pouquinho o replenish, mas a gente tá bem. Olha essas pirâmides. Olha a esfinge, cara. Que bonitinha. Beleza, aqui tem um exército fraco de beduínos líbios. Mas a gente consegue defender desse cara aqui. Esses canhões vão ser problema. Mas a gente tem cavalo, a gente consegue lidar com eles. Fora isso, não tem nem grana mais pra gente fazer nada. Deixa eu ver. Pronto, recruta duas milícias aqui. Vamos lá. Revolta de trabalhadores aqui na região, mas eu vou conseguir defender. Vamos matar esse cara aqui. Vamos impedir esses caras de tomar qualquer coisa que a gente conquistou aqui. Mata esse aqui, acabou. Ih, mano! Era o líder do Cairo, era o sultão. Ele ia tentar tomar a minha cidade, ele é idiota? Beleza. Eu ganhei uma quest de fazer uma universidade. O sultão tentou fazer um ataque desesperado aqui na região onde eu tô. Que burro, dá zero pra ele. Junto aqui. Eu vou conseguir defender essa cidade aqui. Enquanto isso eu tô recrutando aqui. Vamos pegar mais gente. Vamos mandar mais gente pra cá. Rapaz. Vamos recrutar mais cavalos ou canhão? Um, dois. Acho que três canhões por exército e dois cavalos tá bom. Pra gente ter um exército decente. Será que eu consigo fazer um cerco aqui sem precisar ter que matar todo mundo aqui no Cairo? Vamos lá. Olha... eu acho que eu consigo tomar essa região aqui, hein? A balança tá mais pro meu lado do que pro lado do líder, do general deles, né? Vamos dar um save maneiro. Vamos lá. Napoleon. YouTube. Quick save. Dá like no vídeo. Vamos lá. Vamos lá. Aê, vamos lá, galera. É o seguinte. Eu acho que o mais certo aqui é nos proteger desses caras próximo da cidade aqui. Enquanto a gente arma nossos canhões no alto destas colinas aqui. Apesar de eu achar que a gente... Vamos fazer o seguinte. Vamos vir pra cá. Vamos vir pra cá.
E vamos utilizar essa colina aqui como local que a gente vai usar os canhões aqui. É a melhor estratégia que a gente pode ter aqui. E usa a cavalaria dentro da cidade deles. Vamos lá. A cavalaria dentro da cidade vai... Olha isso! Eles não conseguem acertar a gente aqui dentro. Os tiros pegam nos prédios. Nas casas. Eu vou correr com todo mundo aqui no... Não vou perder muito tempo aqui, não. Eu separei do mesmo jeito, deixando espaço pro pessoal poder atirar. E maximizando o espaço da melhor maneira possível. Esses retardatários aqui vão demorar um pouquinho. Eles continuam atirando nos vidros e nas casas aqui. Eu vou usar a cavalaria, eu vou acabar com eles. Esses canhões aqui não vão dar conta de atirar na gente, não. Acho que eu vou até usar os dragões aqui. Vamos lá. Olha a demora que leva pra artilharia chegar, galera. É muito demorado. E olha que tá sendo puxado pelo cavalinho, né? Eu não queria ter que tretar. Vamos ficar aqui. Nessa direção é melhor. Vamos lá. Vamos ver como é que a gente vai fazer isso. Eu acho que eu só vou atacar aqui, mano, com o dragão. Eita, deram um tiro aqui. Ok, deu certo. Eu vou matar o general. Eu vou matar o general aqui. O general inimigo não vai sobreviver isso aqui, não. Beleza, fizemos o general e alguns canhões recuarem aqui. Mata aqui. Eu acho que dá pra gente charjar, mas eu quero destruir mais canhões. Cadê? Vamos vir pra cá. Vamos recuar com esses dragões que eles vão tudo morrer, cara. Vamos preparar os canhões aqui. Eu acho que como não tem mais canhão, a gente já pode charjar. Vamos vir aqui. Não tem mais canhão inimigo, a gente já pode vir pra cá pra frente. Meu amigo, eu separei de um jeito que... Pera aí, eu separei de um jeito que se eu não fizer assim... Aê, consegui. Consegui fazer os caras andarem do jeito certo. Vem pra cá, cadê os caras? Aqui, botamos pra correr aqui, mano. Vamos se aproximar, dar uns tiros. Agora não tem mais canhão pra encher nosso saco. Nossa batalha vai começar contra a infantaria inimiga daqui a pouco. Atire! Eles miram na unidade? Eu acho que eles miram... Aê, pronto, botou pra correr, GG. Eles estão vindo pela cidade também, mas não vão conseguir fazer muita coisa, não. Puta merda, olha a merda, galera.
Deu merda isso aqui, mano. Eu não consegui fazer a formação a tempo, mas agora eu consegui, agora eu consegui. Eu acho que o canhão vai conseguir atirar lá no meio, vamos ver. Sir, our general is under attack. Vamos sair daqui com o general. Eu consegui, mano. Por pouco eu não consegui, mas deu certo. Cadê o general? Etat-major des généraux, à vos ordres. Deu certo aqui, o charge dos caras falhou. Como que os caras, mesmo com espada, falham, né, no charge? Beleza, conseguimos. Olha o tanto de mameluco fugindo, cara. Aqui na cidade tem uns gatos pingados aqui, né? Aqui é nosso. Vamos cercar esses caras aqui. Olha isso, mano. One of our units has used all its ammunition, sir. Mirar aqui dentro. Vamos mirar aqui dentro, vai. Esses caras vão tudo morrer aqui. Grenadier, tenez-vous prêt. Recua pra cá. Agora que eu me toquei, esse aqui é o Cairo. Tá tão feio, tão pequenininho. Esses caras são protegidos aqui dentro, mas já já eles vão tudo morrer. Vão vir pra cá. Vamos pegar esses caras aqui. Bota aqui na frente. Vamos charjar atrás desses inimigos aqui que estão fugindo e acabar com eles. Vamos ver o dano que vai dar esses tiros aqui. Ih, acabou a munição. Beleza, eles ficaram sem munição, mas dá pra charjar ainda. Acho que acabou. Conseguimos, mano. Vitória. Grave, é vaincu. É nosso. O Cairo é nosso. Cairo, senhor. A segunda maior cidade do Império Otomano. Casa de algumas... De alguns eruditos muçulmanos mais inteligentes. A Universidade de Al-Azhar é famosa no Oriente. É tão famosa quanto a Universidade de Paris. Ok. Beleza. Tomamos o Cairo. O Cairo agora pertence a Napoleon. Ok, agora a gente precisa tomar, defender essa região aqui. Senão a gente tá fudido. Cadê o nosso personagem, o cara da faculdade aqui? Vamos mandar ele pra essa cidade aqui. Aqui na cidade ele vai conseguir ajudar a gente a conseguir novas tecnologias. As tecnologias ajudam a gente na batalha também. Atirar enquanto anda e várias outras coisas. E só se desbloqueia com universidades. Bom, galera. Aqui tá cheio de mameluco. Olha isso, cara. Tá cheio de carinha aqui no meio. Embora eu tenha vencido eles, eles não sumiram. Tá todo mundo aqui ainda. Eu vou consertar o que eu quebrei. Eu dei muito tiro de canhão na cidade, não dei? Eu vou melhorar a cidade. Fazer estradas de pedra. Isso vai ajudar pra caramba, gente. Vai ajudar eles também, mas a gente se vira.
Vamos sabotar esse cara aqui. Porra, não tem como me infiltrar. 50%. Boa, consegui espionar o exército do cara. Ele tem umas unidades merda, mas ele tem canhão. Isso que é o problema. Eu ganhei um trait bom. Bom, acho que eu vou encerrar por aqui, galera. Tomamos o Cairo, o que faz com que nossos inimigos mamelucos fiquem completamente enfraquecidos. Agora, descer pra cá, pros beduínos, é um risco grande. Porém, eu preciso ou destruir um dos dois, né? Ou o pessoal aqui do... os mamelucos, ou ir direto nos otomanos, né? E, eventualmente, eu vou ter que ir direto tomar o Líbano, outras coisas aqui em cima, Damasco. Porque... E eu vou receber ataques britânicos na minha costa, né? É isso. Até o próximo episódio, se eu conseguir jogar esse jogo sem bugar. Porque o bug do áudio parece que não é o único bug que esse jogo tem.